E vem aí a nova novela da TV Curuçá. Anjo Bom, Gênio Mal, Marcondes França, Jonas Abraão, Margarete Batista, Ai Moura Mello, Joara Fernandes, Vânia Bratini, Antônia Stephanie, Pedro Gaudi, Silvana Fico, Jones Malfitano, Patrícia Gaudia, Cauê Bonifácio, Gil França, Albino Ventura, Sueli Gaspar, Jéssica Kate, Chaim Gaspar, Anjo Bom, Gênio Mal, a nova novela da TV Curuçá. Em breve. Canal A.
sobre a adoção. A gente precisa abrir também o nosso coração para deixar, né, o amor, o carinho desses animaizinhos que precisam muito de um lar entrar na nossa vida também. E hoje é dia de delícia na nossa cozinha. Delícia, docinha, docinha. Você vai aprender a preparar um naked cake. Mica, o que que é isso? É um bolo pelado. Por que que é pelado? Porque ele não recebe toda aquela cobertura, espatular, que a gente chama. Não, não precisa cobrir. Recheio fica aparente, tudo fica ali. E essa delícia é de chocolate com leite, Nath. Do jeito Ai, que a gente gosta. Ai, meu Deus do céu, gente. Eu já tava olhando aqui, já tava desejando esse naked cake. Gente, vocês não estão entendendo. Um magazine com muita coisa boa a partir de agora. Lembrando que você pode participar com a gente pelo nosso WhatsApp, que é o 992449497. Bom, vamos fazer o seguinte? Bora começar o programa. Dona Raia já tá hoje aqui, já chegou cedo. Cheguei cedo por aqui e já tô aqui pra gente fofocar muito, Dona Nath. Então pronto, então já que você já tá por aqui, vamos agora direto pro nosso De Olho nos Famosos. Bom, gente, é o seguinte, vamos começar já o Magazine de hoje falando de BBB. Hoje tem prova do líder, né? E aí a gente já sabe que vai ser aí uma prova de resistência. Mas eu quero saber, pra quem vai aí a torcida de vocês, ou quem vocês acham, mesmo que vocês não queiram que ganhe, quem vocês acham que pode vencer essa prova? E aí? Complicado manifestar a torcida agora, Dona Nath, mas... Por que você fica assistindo a esses programas de fofocas? Que coisa horrorosa! Vai lá, meu Deus! Eles estão falando da gente! Tá difícil escolher a senhora, Dona Mica. Eu não sei, eu sei que a Jade lá falou que se dependesse disso, né, de resistência, que agora é qual o negócio, que ela é muito competitiva, que não sei o quê. Não sei, eu acho que esses que já foram preparados psicologicamente pra enfrentar essas... Mas a gente pode ser surpreendido por alguém que a gente nem espera. Quem foi que numa prova de resistência tava em dupla? Era... Nosso programa. Porque aqui, quem dita as pautas são vocês. Um beijo em vossos corações e até o próximo programa, se Deus permitir. E ele vai permitir que estejamos juntinhos. Tchau, gente! E uma das coisas que realmente a gente sente falta, sabe que vai voltar, mas que foi mudada drasticamente, o que é? A reunião de pessoas, as festas. E por isso, como é que será que andam os casamentos? Pararam? Não. Mas hoje as noivas, sim, se produzem muito mais. Me dê, babá! Só o Instituto Alexandre Sena revela astros para grandes produções nacionais e internacionais. Nossos professores são os mais bem capacitados do mercado. Sem falar que nossos alunos recebem um tratamento VIP com o nosso plano de saúde. Faça sua inscrição no Instituto Alexandre Sena e ganhe uma pedra única como presente. Instituto Alexandre Sena, para jovens superdotados. Quer informações confiáveis sobre as eleições 2022? O bot do TSE no WhatsApp pode te ajudar. Ele é usado para tirar dúvidas e informar o eleitor. Quem se cadastrar vai receber as notícias das eleições em primeira mão. Salve já! O número é 619637-1078. Se preferir, aponte a sua câmera para o QR Code que aparece na tela. Não perca tempo! Se cadastre agora e saiba tudo sobre o processo eleitoral. Quando o seu carro falhar ou apresentar qualquer outro problema, Galego Autos dá um jeito e garante. Consertos de motor, caixa de marcha, câmbio e mecânica em geral, inclusive parte elétrica e injeção eletrônica. Em Galego Autos, o cliente pode parcelar os serviços no seu cartão de crédito. Galego Autos, qualidade e confiança. Rua Sabino Antunes da Silva, próximo ao Arroz Caseiro. WhatsApp 88 99710-6133. Você precisa de dinheiro rápido? Vou dar uma dica. Fale com os consultores da Help pelo Zap ou venha na loja. A Help é a loja de crédito do Banco BMG e tem o empréstimo que você precisa. Precisou de dinheiro? Fala com a Help. Plantão do canal Ar informa. Festa super empolgante da casa traz a descoberta de mais um brinquedinho, digamos comprometedor. Metade da lata você passa assim, né? Pega um vidro assim, metade, e bota assim na cabeça da filha.
Canal A.